Gente, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é a minha coleção de slime. Se vocês gostam desse vídeo, já deixe o seu like, se inscreve no canal, ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo. E o vídeo vai começar. Olha quem tá aqui comigo. Oi. Como que é o nome dela? Valentina. Fala mais alto. Valentina. Então, hoje ela vai participar do vídeo, porque ela é uma bebezinha reborn. E olha isso. É de lima, né? Aí hoje eu vou gravar mais um vídeo, só que vai ser de noite. E eu vou enganar todo mundo com essa bebezinha reborn. E vocês vão ver como que ela vai estar bonitinha. Então você fica aqui sentadinho um pouquinho. Não fica. Tá? Não cheguei. Vamos bora começar. A primeira slime que eu vou mostrar é essa. Tem escrito Lavinha que eu ganhei, né? Ela é meio dura, porque eu pus muito borax. Então, gente, ó. Ela é muito dura. Muito dura. Daqui uns dias eu vou ter que jogar fora. Ó, não faz barulho, ó. Não faz barulho. Essa eu dou nota 0. É nota 0. A segunda é essa. Gente, ela faz barulho, ó. Mamãe, quer aparecer no vídeo? Eu não. Você tá fazendo vídeo no YouTube? Aham. Mostra o seu cabelo, pelo menos. Meu cabelo? É. Ah, Bia, mas o canal é seu. Não quero aparecer. Gente, muito boa. Que nota você dá pra essa? Eu dou nota 10. Deixa eu dar oi pro Bjorn. Vou colocar aqui. Você vai gostar do seu quarto, Bjorn. Por quê? Essa gruda. Vou tirar um pouco. Isso eu tô com, não sei. Vem cá, neném. Oi, Bjorn. Vem cá, neném. Aqui a terceira. Gente, ela tá mais ou menos boa, ó. Ela tá igual a outra. Tá bem dura, ó. Não faz barulho. Tira daqui que ele tá Estica achando aí no saco. muito, ó. Estica muito. Tira daí que ele tá achando aí no saco. Então, eu dou nota 0 pra essa também, ó, gente. Ó. Nota 0. Tomou café? Chá. Deixa eu aqui, né? Agora a quarta. Gente, essa é daquele vídeo, ó, que eu fiz lá. Aquela de 1 quilo. Ó, tá bem molinha, olha. Ó. Faz barulho, ó. Ela é muito boa, gente. Se estica assim, ó. Ó. Aí, você tá vendo que tá assim, né? Aí você faz, ó. Meu pai amoleceu pra mim que ela tava bem dura. Então, eu dou nota 20. Agora, a de 1 quilo. Gente, olha isso. Que pesada.
olha. E essa, qual a nota dessa? Eu dou nota 50. É sério? Gente, ela é muito boa. Se você estivesse aqui, vocês iam ver como que ela é boa. Gente, se vocês gostaram desse vídeo, deixa o seu like, né? Porque aí eu faço vídeos mais legais com as slimes. À noite você vai fazer outro vídeo? Vou Com fazer quem? o vídeo de indo na festa enganando as pessoas com o bebê reborn. Que está participando do vídeo. Né, neném? É verdade. Então, gente, foi esse vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o seu like. Se não gostaram, pode dar dislike, não tem problema não. Então, tchau.